As 10 previsões para 2024 mais incríveis do mundo. Você já se perguntou se é possível que um desenho animado tenha a capacidade de prever o futuro? Ao longo dos anos, os Simpsons têm surpreendido o mundo com suas previsões surpreendentemente precisas sobre eventos e tecnologias que viriam a se concretizar. Neste vídeo, exploraremos as 10 previsões mais incríveis que os Simpsons fizeram para o ano de 2024. Desde avanços tecnológicos até acontecimentos globais, vamos mergulhar nas teorias que sugerem que esse icônico desenho animado não apenas entretém, mas também antecipa o que está por vir. Prepare-se para uma jornada fascinante através das visões proféticas dos Simpsons para o futuro próximo. Em décimo lugar, a jornada da família Trump até a presidência. Em 2015, o empresário americano Donald Trump anunciou pela primeira vez sua candidatura à presidência dos Estados Unidos. No início da campanha, quase toda a mídia era unânime em desfavorecer Trump, acreditando que ele não passava de um empresário excêntrico, mais interessado em aparecer na televisão e aproveitar a popularidade do que em governar. No entanto, a política é cheia de surpresas. Em 2016, Trump conseguiu ser eleito presidente dos Estados Unidos, surpreendendo a todos. O mais impressionante é que esse resultado inesperado foi previsto 16 anos antes pela famosa série animada Os Simpsons. No episódio Bart to the Future, de 2000, a série retratou Trump como presidente, com detalhes que se tornaram incrivelmente precisos, desde o estilo visual até as expressões dos personagens, refletindo cenas que mais tarde se tornariam realidade. Até mesmo detalhes como o estado da votação foram retratados de forma surpreendentemente precisa. As previsões da animação Os Simpsons foram tão acuradas que chegam a ser assustadoras. Vale destacar que Os Simpsons não se contentaram apenas em prever a vitória de Trump. Eles também deram uma olhada no futuro político de Ivanka Trump, sua filha. Donald Trump foi eleito presidente em 8 de novembro de 2016, mas, de forma impressionante, Os Simpsons já haviam previsto, em um episódio de outubro de 2016, que Ivanka concorreria à presidência em 2028. Na época, essa trama parecia absurda, já que Ivanka tinha apenas 39 anos e sua experiência política era limitada. No entanto, durante o mandato de seu pai, Ivanka atuou como conselheira, consolidando uma base sólida no campo político. A ideia de ela concorrer à presidência já não parece tão fora de alcance. Será que os Simpsons acertarão novamente e Ivanka será eleita presidente em 2028? Somente o tempo dirá se essa previsão também se tornará realidade. Em nono lugar, mude-se para Marte. Se você ainda se lembra, algumas pessoas podem recordar o episódio 6 da 27ª temporada de Os Simpsons, onde Lisa, a segunda filha de Homer, se inscreve como voluntária para uma missão de imigração para Marte. No enredo deste episódio, os Simpsons nos mostram que em 2051, Lisa e sua mãe conseguiram viver em Marte. No passado, a ideia de mudar para Marte parecia algo ridículo, refletindo apenas a obsessão crescente da humanidade pelo planeta vermelho. No entanto, ao revisitar este episódio, percebemos que os moradores da fictícia cidade de Springfield podem estar mais próximos do futuro do que imaginávamos. Olhemos para Elon Musk, o homem de ferro da vida real, que declarou abertamente seu desejo de estabelecer um assentamento humano em Marte. Embora pareça que ele tenha saído diretamente de um roteiro de Os Simpsons, suas ações estão se desenrolando em nosso mundo real. Para arrecadar fundos para o programa de colonização de Marte, Musk anunciou que estava vendendo todos os seus bens, com o objetivo de criar uma cidade marciana onde os humanos possam sobreviver. Em 2020, ele vendeu várias propriedades de alto valor, incluindo 3 casas adjacentes em Los Angeles e uma propriedade que pertenceu ao ator Gene Wilder. Essas propriedades juntas já valeram mais de 100 milhões de dólares.
Musk afirmou que seu objetivo é criar um assentamento sustentável em Marte, e suas ações indicam que ele está seriamente comprometido com essa visão. A previsão dos Simpsons sobre a vida em Marte pode não estar tão longe da realidade quanto pensávamos. Elon Musk planeja enviar 1 milhão de pessoas a Marte até 2050. E para aqueles que não podem pagar a viagem, ele promete fornecer empréstimos e empregos. Embora alguns críticos argumentem que isso soa como uma forma de servidão contratada interestelar, é inegável que a ambição e determinação de Musk são impressionantes. Sua visão coincide notavelmente com a previsão feita por Os Simpsons para 2051. Então, da próxima vez que você assistir a Os Simpsons e se deparar com uma trama bizarra, não ria tão rápido. Pode ser que você esteja vendo uma previsão do futuro. Em oitavo lugar, tradutor do Baby Talk. Todos sabemos que o choro é a única maneira de um recém-nascido se comunicar com o mundo ao seu redor. Eles costumam chorar para transmitir várias informações, como emoções, desejos e condições físicas. No entanto, essa forma de comunicação não é muito eficiente. Muitas vezes, quando enfrentamos o choro de um bebê, não temos ideia do que eles realmente querem e só podemos adivinhar. No episódio 24 da terceira temporada de Os Simpsons, o meio-irmão de Homer inventa um dispositivo mágico capaz de traduzir o choro dos bebês para uma linguagem que os adultos possam entender. Isso tornaria o entendimento das necessidades do bebê um processo simples e direto. Se na vida real existisse um dispositivo como esse, seria uma ótima notícia para todos os novos pais preocupados. Eles não precisariam mais acordar à noite se perguntando o que o bebê deseja. Em vez disso, poderiam atender às necessidades de seus filhos de maneira rápida e eficaz, proporcionando um alívio imenso para a ansiedade e o cansaço que acompanham os primeiros meses de paternidade. O que talvez você não saiba é que essa tecnologia está mais próxima de nós do que imaginamos. Uma empresa suíça chamada Sound Dream acredita que os bebês choram de maneira semelhante para expressar as mesmas necessidades. Com base nisso, a empresa analisou espectrogramas de milhões de horas de choro de bebês e desenvolveu um sistema de classificação para esses choros. Curiosamente, durante suas pesquisas, eles descobriram que, embora existam muitas línguas faladas no mundo, todos os recém-nascidos parecem falar a mesma língua. Em outras palavras, embora os choros dos bebês alemães possam soar um pouco diferentes dos bebês americanos, quando colocados em um espectrograma, os padrões de mudança são os mesmos. Atualmente, o algoritmo da Sound Dream já pode analisar o choro do bebê e identificar se ele está com fome, sono ou se apenas quer um abraço. Portanto, o conceito de um tradutor de choro de bebê não parece mais tão bizarro. À medida que a tecnologia continua a avançar, o dia em que poderemos nos comunicar sem barreiras com nossos bebês pode chegar mais cedo do que pensamos. Em sétimo lugar, robôs assumindo empregos. A ideia de robôs assumindo empregos pode ter parecido um enredo de ficção científica no passado, mas hoje não podemos mais negar essa realidade. De carros autônomos a assistentes virtuais, a tecnologia de inteligência artificial está se desenvolvendo a um ritmo sem precedentes. No documentário Robot Revolution, cientistas apresentam dados que revelam uma realidade inquietante. As mudanças tecnológicas iniciadas no século XX poderão fazer com que 85% dos empregos industriais desapareçam. Até 2030, quase 800 milhões de empregos em todo o mundo poderão ser substituídos por robôs. Isso inclui ocupações com tarefas simples e repetitivas, como motoristas, trabalhadores de linhas de montagem em fábricas, guardas de segurança, alguns agentes de crédito e secretárias administrativas. Mas a automação não se limitará apenas a esses cargos. Até mesmo profissões tradicionalmente vistas como seguras, conhecidas por sua estabilidade, como professores, médicos e advogados, também poderão ser impactadas pela crescente presença de robôs e inteligência artificial. À medida que a tecnologia avança, a necessidade de adaptação e requalificação da força de trabalho se torna cada vez mais urgente.
Esses avanços tornaram-se cada vez mais comuns em nossas vidas. No entanto, ao olhar para trás, é surpreendente perceber que os Simpsons já previram essas situações. Parecem ter tido um vislumbre do futuro, trazendo-nos pequenos trechos de enredos incríveis. No episódio 17 da 23ª temporada, Homer perde seu emprego porque seu empregador substitui todos os funcionários humanos por robôs. Hoje, robôs substituindo mão de obra não é mais novidade. Robôs varredores inteligentes já entraram nas casas das pessoas, enquanto trabalhadores da Foxconn sentem a competição dos robôs nas linhas de montagem. Robôs logísticos em armazéns estão organizando pacotes de maneira eficiente, e a presença de robôs está invadindo nossas vidas de várias formas. À medida que os robôs se tornam mais complexos, surge a questão: qual será o destino dos trabalhadores comuns? Este é um problema que economistas, tecnólogos e legisladores estão tentando resolver atualmente, buscando um equilíbrio entre o avanço tecnológico e a proteção da força de trabalho humana. Em sexto lugar, carro voador. No excêntrico mundo de Os Simpsons, a 16ª temporada trouxe mais uma profecia surpreendente. Em um dos episódios, o surgimento de carros voadores mudou completamente a maneira como as pessoas se deslocam. Neste cenário imaginativo, o tráfego rodoviário se torna obsoleto e o céu se transforma na nova rodovia. Embora essa ideia tenha causado risos na época, hoje ela parece cada vez mais próxima da realidade. Uma empresa em Oregon chamada Samsung Sky está na vanguarda dessa inovação. Eles afirmam: é hora dos carros voarem. Após 14 anos de pesquisa, seu carro voador realizou um voo de teste histórico em 5 de novembro de 2023. Embora este veículo ainda não tenha a capacidade de decolar e pousar verticalmente, necessitando de uma pista adequada, isso não diminui seu status de produto revolucionário. Este carro voador possui asas dobráveis e é um veículo legalizado de 3 rodas e 2 lugares, adequado para uso nas ruas. A visão de Os Simpsons sobre um futuro com carros voadores está cada vez mais próxima de se concretizar, mostrando mais uma vez como a série pode estar à frente de seu tempo. A velocidade máxima do carro voador da Samsung Sky pode chegar a 200 km por hora, proporcionando aos motoristas uma experiência de direção única. Quando o modo avião é ativado, as asas se estendem em menos de 3 minutos, transformando o céu em seu palco. Ele pode alcançar uma velocidade de voo de 320 km por hora e uma altitude de até 3.900 metros. A Samsung Sky revelou que o carro será vendido por US$ 170 mil. E até agora, eles já receberam 2.300 pedidos. A meta original de crowdfunding era de US$ 10 milhões, mas foi superada com sucesso, arrecadando US$ 472 milhões em financiamento. A empresa espera começar a entregar os carros em 2025. Parece que a impaciência com os engarrafamentos está levando muitos a abraçar o sonho de voar. No entanto, o maior desafio agora não é apenas eu quero comprar, mas também como posso pilotar isso. Sim, você provavelmente precisará de uma licença de piloto para dirigir este carro voador. Em quinto lugar, crise financeira. Há uma profecia intrigante em Os Simpsons sobre um grande colapso econômico, que, embora dramático na TV, reflete uma realidade preocupante. Relatórios recentes indicam que as perspectivas econômicas globais estão se tornando cada vez mais sombrias. O crescimento nas principais economias do mundo está estagnado e há sinais de que uma recessão global pode estar à espreita. De acordo com o relatório mais recente do Banco Mundial sobre a perspectiva econômica global, o crescimento econômico global em 2024 pode ser de apenas 2,4%. Isso representa uma desaceleração significativa devido a políticas monetárias restritivas, condições de crédito apertadas e impactos negativos no comércio e investimento global. Esta tendência de desaceleração é preocupante, marcando o terceiro ano consecutivo de crescimento econômico global mais lento.
Para muitas economias em desenvolvimento, especialmente aquelas com classificações de crédito baixas, o custo do endividamento continua elevado, devido a taxas de juros globais que permanecem próximas dos níveis máximos das últimas 4 décadas. Até o final de 2024, estima-se que cerca de 25% dos países em desenvolvimento e 40% dos países de baixa renda possam ver suas populações mais pobres. Em quarto lugar, manipulação musical. Você já parou para pensar que a música pode fazer mais do que apenas nos fazer balançar a cabeça? Pode até mesmo ser uma forma de lavagem cerebral. Em um episódio de 2001 dos Simpsons, exploraram a ideia de como músicas populares de boy bands poderiam ser usadas não apenas para entretenimento, mas também como uma ferramenta secreta de recrutamento pelo governo. Embora esse enredo pareça conspiratório, ele levanta uma questão importante sobre o poder oculto da música como influência subconsciente. Historicamente, a música tem sido uma poderosa ferramenta para estimular emoções e transmitir mensagens, desde hinos nacionais que inspiram nacionalismo até jingles publicitários persistentes. O episódio dos Simpsons nos faz refletir se podemos ser influenciados inconscientemente pelas melodias que ouvimos diariamente. Em uma era de explosão de informação, onde melodias persistem em nossa mente, quem pode dizer que elas são apenas melodias simples? Embora não tenhamos ouvido falar de governos recrutando agentes através de músicas, o episódio nos lembra que a música tem um poder secreto que pode potencialmente mudar o mundo. Ela não só cura a alma, mas pode também moldar nossas percepções e ações de maneiras que nem sempre percebemos. Os Simpsons nos convidam a ficar atentos e críticos, mas também nos lembram de que até mesmo assuntos sérios podem ser vistos com um toque de humor. Em terceiro lugar, comida virtual. Vamos aliviar um pouco a dor da recessão e focar em algo positivo. No episódio 2 da temporada 28 de Os Simpsons, Homer e Marge embarcam em uma jornada incrível em 2030, onde utilizam óculos de realidade virtual para comer gomas invisíveis juntos. Essa experiência, que inicialmente parece uma fantasia, na verdade é uma forma de explorar a tecnologia de realidade virtual para simular a experiência de saborear alimentos. O que é surpreendente é que essa cena fictícia está se aproximando da realidade. Empresas como a VR Inc. têm feito avanços significativos na fusão entre o mundo digital e físico, permitindo experiências imersivas que antes eram impensáveis. Grandes avanços têm sido alcançados em jogos, arte e diversos outros campos. A fronteira entre os mundos digital e físico está se tornando cada vez mais difusa. A realidade virtual está provocando mudanças dramáticas na maneira como jogamos, conduzimos reuniões e até mesmo estudamos. Recentemente, os jantares virtuais surgiram como uma tecnologia de ponta emergente. Embora ainda não haja produtos totalmente desenvolvidos, o conceito tem um apelo irresistível. Imagine poder experimentar experiências alimentares virtuais que não apenas satisfazem seus desejos, mas também permitem desfrutar de pratos deliciosos de todo o mundo sem adicionar calorias. Além de ser uma nova forma de entretenimento, a comida de realidade virtual pode oferecer benefícios significativos para a saúde. Em segundo lugar, apocalipse zumbi. Você se lembra do episódio 4 da temporada 21 de Os Simpsons? Ele retrata uma lanchonete em Springfield que lançou um novo hambúrguer, transformando quem o comeu em zumbis vorazes que devoravam outros. A cidade inteira se viu subitamente em um caos apocalíptico, algo que parecia ficção, mas que teve paralelos surpreendentes com nossa realidade. No início de 2018, uma doença infecciosa assustadora surgiu no norte dos Estados Unidos. Animais afetados por essa doença mostravam rigidez, apatia e lentidão, lembrando cenas de The Walking Dead. Com olhos vermelhos, atacavam qualquer alvo ao alcance, inclusive seus próprios semelhantes. Aqueles que eram mordidos ou atacados acabavam infectados pelos mesmos sintomas, ecoando os eventos fictícios vistos na série animada.
A doença conhecida como Síndrome do Cervo Louco teve sua primeira ocorrência em rebanhos de veados selvagens, daí o nome dado pelos especialistas. Causada pelo vírus Wuhan, é considerada uma das doenças mais semelhantes aos vírus zumbis fictícios. O que preocupa ainda mais é que há uma cadeia genética desse vírus nos genes humanos, o que significa que pode se espalhar entre diferentes espécies. Recentemente, foram relatados casos de macacos selvagens infectados após consumirem carne de veado doente. Os genes desses macacos são muito similares aos dos humanos, aumentando o temor entre os residentes locais nos Estados Unidos. A ausência de qualquer tratamento médico específico para o vírus Wuhan também é uma grande preocupação para os cientistas. Se este vírus for utilizado maliciosamente ou consumido acidentalmente, os sintomas podem ser devastadores tanto para humanos quanto para animais. Os afetados podem experimentar risos involuntários, dificuldades de locomoção e outros comportamentos anômalos. Há preocupações crescentes sobre uma condição que leva pessoas a perderem o controle sobre seus corpos, com sintomas que incluem agressão contra outros da mesma espécie, evocando comparações com os zumbis de Resident Evil. Em primeiro lugar, Putin domina o mundo. Neste mundo repleto de profecias intrigantes, além das visões dos Simpsons, destaca-se a figura enigmática da Europa, conhecida por suas previsões miraculosas, Baba Vanga. Esta sábia idosa cega não apenas antecipou eventos como o tsunami no sul da Ásia e a queda da União Soviética, mas também previu com precisão a atual pandemia de coronavírus. Suas profecias, no entanto, vão muito além desses eventos. Baba Vanga também previu que um líder alcançaria o topo mundial, especificamente Vladimir Putin. O atual conflito entre Rússia e Ucrânia, que domina as manchetes internacionais, já foi previsto por ela há 26 anos. Ela declarou: "Ninguém pode parar a Rússia." Em suas palavras, "Tudo vai derreter como gelo, exceto uma coisa que permanecerá intocada: a glória de Vladimir e da Rússia." Todos sabemos que o nome completo do presidente russo é Vladimir Putin. Baba Vanga, embora tenha tido muitas profecias que não se realizaram, os exemplos mencionados são suficientes para atrair muitos crentes. Seus seguidores afirmam que suas previsões são precisas em 85%. Além disso, ela previu que a Europa se tornaria um terreno devastado e a Rússia se tornaria o rei do mundo. Essas previsões são impactantes e perturbadoras. Quanto a Putin, a figura que ela previu como o Senhor do Mundo, é realmente possível que ele alcance essa altura? Podemos apenas aguardar para ver, mas, além de Baba Vanga, há outros profetas ocultistas que acreditam que Putin pode em breve enfrentar tumultos devido à instabilidade interna. As pessoas que o apoiaram no passado podem virar contra ele. Como uma das figuras mais proeminentes do mundo, espera-se que essa previsão esteja equivocada. Baba Vanga também mencionou em suas profecias que, devido à grande agitação na situação internacional e à instabilidade significativa na Coreia do Norte, poderia ocorrer um conflito de terceiro mundo. Todos esperam que a paz prevaleça e que o mundo não siga o caminho de desolação e turbulência como ela previu. Se gostou do vídeo, não esqueça de se inscrever no canal. Deixe sua opinião nos comentários. Até o próximo vídeo!